Para atravessar a ponte, chega-se a uma porta, que é o próprio Cristo. Por ela, todos os homens devem passar. Disse Jesus: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Quem vai por mim não caminha nas trevas, mas na luz. E em outra passagem afirma que ninguém pode chegar a mim a não ser por meio dele. Se ainda bem recordas, foi o que eu te disse uma vez e fiz ver. Se Jesus diz que ele é o caminho, profere uma verdade. Eu mostrei a ti na figura de uma ponte. Sua afirmação é verdadeira. Ele está unido a mim, suma verdade. Quem o segue caminha na verdade. Ele é também a vida. Seus seguidores possuem a vida da graça. Não padecem fome. Ele é o alimento. Nem vivem na escuridão. Jesus é a luz. Em Cristo não existe mentira. Pela verdade ele confundiu e destruiu a mentira do demônio. Enganador de Eva. Aquela mentira destruíra a estrada do céu. Jesus a reconstruiu no seu sangue. Quem vai por tal caminho é filho da verdade. Atravessa a ponte e chega até mim, verdade eterna, oceano de paz. Quem não trilha esse caminho vai pela estrada inferior, no rio do pecado. É uma estrada sem pedras, feita somente de água, inconsistente. Por sobre ela ninguém vai sem se afundar. É o caminho dos prazeres e das altas posições, daqueles cujo amor não repousa em mim e nas virtudes, mas no apego desordenado ao que é humano e passageiro. Tais pessoas são como a água, sempre a escorrer. A semelhança daquelas realidades vão passando. Eles acham que são as coisas criadas, objeto de seu amor, que se vão. Na realidade, também eles caminham continuamente em direção à morte. Bem que gostariam de deter-se, reter na vida, segurar as coisas que amam. Seriam felizes se as coisas não passassem. Perdem-nas, todavia, seja por causa da morte, seja pelos acontecimentos com que faço escapar-lhes das mãos os bens deste mundo. Tais pessoas vão pela mentira, por suas estradas. São filhos do demônio, pai da mentira. Entram por essa porta e vão para a condenação eterna. Mostrei-te assim o meu caminho, o da verdade, e o caminho do demônio, que é o da mentira. São duas estradas. Ambas exigem fadiga. Vê como é enorme a maldade, a cegueira humana. Sendo-lhe preparada a ponte, o homem prefere ir pela correnteza. A estrada da ponte é muito agradável aos caminhantes. Toda amargura se torna doce, todo peso leve. Embora na obscuridade dos sentidos, vão na luz. Embora mortais, já possuem a vida sem fim. Pelo amor e pela fé, saboreiam meu filho, verdade eterna, que prometeu o prêmio para os que por mim se afadigam. Sou grato, reconhecido e justo. Pagarei com equidade, segundo o merecimento. Toda ação boa será remunerada, assim como toda culpa será punida. Tua linguagem é insuficiente para descrever o gozo concedido a quem segue este caminho. Nem teus ouvidos seriam aptos a escutar e os olhos a ver.
experimentam-se neste caminho coisas reservadas para outra vida. Como é louco aquele que despreza tão grandes bens, indo pelo rio embaixo. Prefere alimentar-se já nesta vida com aperitivos do inferno. Segue por entre muitos sofrimentos, sem satisfações, na carência de todo bem. Tudo isso porque se privou de mim, sumo e eterno bem, pelo pecado. Tens razão em lamentar-te. Quero que outros servidores sintam contínua tristeza porque sou ofendido, que sintam compaixão diante da maldade e ruína dos pecadores. Tens desse modo a descrição da ponte. Disse todas essas coisas para revelar-te que meu filho unigênito é uma ponte, conforme afirmara antes. Agora sabes como de fato ele une as alturas com a pequenez.